próximo 7 de agosto iniciaram os foros para realizar a estratégia para o processo de paz em nuestro país que impulsará o virtual presidente eleito, Andrés Manuel López Obrador. Loreta Ortiz, encargada de la realização de los foros, informou que o Papa Francisco já aceptou participar em estos foros YR através de uma videoconferência, es decir, no acudirá a nuestro país, pero sí enviará dos expertos que lo representem. Destacou que é o presupuesto para estos foros consultas de foi autorizado pero declinou revelá-lo pero se informou que las consultas concluirão é o próximo 30 de novembro, es decir, um dia antes de que inicie a administração de López Obrador. La experta em direitos humanos a nível internacional informou que se planeia realizar 40 foros escuta em praticamente todos os estados do país y sobretudo em onde se registram níveis mais altos de violência. Explicou que os foros escuta serão abertos à la ciudadanía em general, e a parte de estos, habrá outros dirigidos a las víctimas de desapariciones, ejecuciones a comunidades religiosas de líderes, expertos se va a abrir una plataforma digital donde todos participaram, de aí va a ser el resultado para que chan los insumos para hacer. La estratégia de pacificação del país derivar em distintas leis políticas públicas para la pacificação del país porque no nada mais is perguntar por perguntar sino rei que recabar la informação e a ser análise, no solamente qualitativa, sino quantitativamente que is lo piden la ciudadanía, los expertos, entre outros, dijo. Mas notícias em MSN, a MLO trata secretarias plan de austeridade oi, vídeo de Universal Has clique para ver o vídeo completo vou ver a reproduzir vídeo SGOINT ela avisa que necessitas para trabalhar ao campo de los empleadores estadounidenses podem contratar a campesinos mexicanos com este programa de visas ao Universal. A mi madre no le gustas, le gusta todo o mundo, gritam a Trump em Londres, no Trump, no Ku Klux Klan, no El Fascista Cantaban, mientras golpe a bancazuelas o hacen sonar trompetas ao Universal autoridades restringem acesso veicular em la calle de Chihuahua, em la colonia Roma em essa calle se ubica la oficina de AMLO, adonde hoy acudiram Mike Pompeo, secretário de Estado de Estados Unidos, assim como el assessor Yerno del presidente estadounidense, Jared Kushner el Universal cancelar 0 hora em ponto 0 hora e 33 minutos configuração desativando HDH que SD Lua MLO trata secretárias plan de austeridade OMLO trata secretárias plan de austeridade OEL Universal ver mais vídeos compartir TWTTAR compartir correcar mirar proximamente lo avisa aqui. Necessitas para trabajar en el campo de UL Universal 150, a mi madre no le gustas y le gusta todo el mundo, gritan a Trump en Londres el Universal 049 autoridades restringen acceso vehicular en la calle de Chihuahua, en la colonia Roma el Universal 034 negligencia, en Plaza Arts el Universal 210 la empresa detrás de la derrumbada Plaza Arts Pedregal el Universal 132 video colomé de Elisa Alanis el Universal 204 Lila Downs Vuela con 50 Palomas el Universal 056 para ex presidentes solo pension del ISSSTE el Universal 152 para ex presidentes solo pension del ISSSTE el Universal 152.